invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 9/4/2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Tony Araújo, do PMDB. Eles fecham o coração insensível e com a boca falam com arrogância. Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 14/2018 da sessão ordinária do dia 2/4/2018. Ata número 14/2018. Aos dois dias do mês de abril do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença do vereador Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PMDB, Lazinho Costa, do MDB, Dr. Luiz, do PDT, Tony Araújo, do MDB, deu para aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou ao vereador Dr. Luiz para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, senhor secretário, fez a leitura da ata número 13/2018 da sessão ordinária do dia 26/3/2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e passou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após o senhor secretário fez a leitura das correspondências, ofício número 39/2018 da CEPLAN, solicitando a cedência do plenário para o dia 12 de abril para a realização do primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural. Ofício número 36/2018 da CEPLAN, encaminhando conjunto de publicações adquiridas pela Secretaria. Ofício número 68/2018 da Câmara Municipal de Vereadores, do presidente, solicitando aos vereadores antecedência nos pedidos de diárias e férias. Ofício número 8/2018 da UVERGS, convidando para o 84º Seminário sobre Gestão Pública Contemporânea. Comitê Eleitoral Médio, informando reunião no dia 13 de abril de 2018. Sim de Mostardas, alertando aos produtores de mostardas e de arroz sobre a entrega da carta no dia 10/4/2018. Secretaria de Segurança Pública, em resposta à solicitação de efetivo para o município. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 61/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 62/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 63/2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 64/2018, de autoria do Executivo. Expediente 65/2018, de autoria do Executivo. Expediente 68, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado e Dr. Luiz. Expediente número 69, pedido de providência, de autoria do vereador Lazinho Costa. No espaço destinado aos líderes, dou a palavra ao vereador Tony Araújo, do MDB, e André Soares, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após o grande expediente, dar a palavra ao vereador André Soares, do PP, e D'Ângelo Mota, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Vamos passar o espaço destinado à discussão na pauta. Dar a palavra aos vereadores D'Ângelo Mota, do PDT, e André Soares, do PP, que pediu urgência no projeto de lei número do Executivo, número 65/2018. Na sequência, o presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, passou o espaço destinado à ordem do dia. O projeto de lei número 65, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, foi retirado da pauta e permanece na Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação para emissão de parecer. Projeto de lei número 56/2018, de autoria do Executivo, aprovado por maioria simples, sendo 5 votos a favor e 4 votos contrários. Após o senhor presidente, passou o espaço destinado às explicações pessoais. Usar a palavra o vereador Lazinho Costa, do PMDB, Tony Araújo, do PMDB, D'Ângelo Mota, do PDT, André Soares, do PP, Adelino Silveira, do PDT, Ednei Machado, do PDT, com os pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Para mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21h10, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 9 de abril do ano de 2018, às 19h, na sede da Câmara Municipal, no Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. Ata de número 14/2018 da sessão ordinária do dia 2/4/2018 está em discussão.
Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata de número 2 de 4 de 2018 está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário, vereador André Soares. Clube Cultural Mostardense, excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, Mostardos, prezados senhores, com nossos cumprimentos, através do presente, viemos convidar o presidente e demais vereadores desta augusta Casa de Leis para participarem do jantar dançante temático a realizar-se no dia 20 de abril de 2018, às 20 horas, na nossa sede. Será servido arroz, arroz da grega, arroz com costela de cordeiro, escondidinho, espinhaço, paleta recheada, estrogonofe, matame recheado, salada de fruta. Doces típicos mostardenses. A cozinha é a cargo de Lady Zaca. A noite será em homenagem à nossa Mostardas, relembrando e contando suas histórias durante seus 280 anos de existência e aos 54 anos de instalação política, com um pequeno museu contando a sua história, seus encantos e riquezas culturais. Os ingressos são limitados e antecipados até o dia 15 de abril com a diretoria. Também convidá-los para a Semana da História Cultural de Mostardas, a realizar-se dia 23 a 27 de abril de 2018. Desde já agradecemos a presença e apoio de todos, atenciosamente, diretoria do Clube Cultural Mostardense. Tardes 13 de abril de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, eu respeitosamente cumprimentá-lo. Vimos nesta oportunidade solicitar a excedência do plenário desta Casa Legislativa para a reunião do Partido Democrático Trabalhista, PDT, no dia 20 de abril de 2018, a partir das 18 horas. Contando com a sua habitual atenção, externamos nossas cordiais saudações. Eliseu Marcelino da Silva Pereira, presidente da Comissão Provisória do PDT. Comissão de Finanças, Planejamento, Fiscalização e Controle da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Senhor presidente, presidente da Comissão de Finanças, Planejamento, Fiscalização e Controle da Assembleia Legislativa, deputado Luiz Augusto Lara, convido a Vossa Senhoria para audiência pública para debater a aplicação da Lei Estadual nº 15.038, de 16 de novembro de 2017, aprovada por esta Casa Legislativa em 24 de outubro de 2017, que estabelece, nos termos do artigo 105 do Ato das Disposições Transitórias da Constituição Federal, os requisitos para a compensação de débitos inscritos em dívida ativa de natureza tributária ou de outra natureza, com precatórios do Estado do Rio Grande do Sul, suas autarquias e fundações, a ser realizada no dia 12 de abril de 2018, às 9 horas e 30 minutos, na Sala João Neves da Fontoura, no terceiro andar. O proponente é o deputado Frederico Antunes. Deputado, convida o deputado Luiz Augusto Lara. Ofício número 41 de 2018 da Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, Mostardas, 3 de abril de 2018. A Câmara Municipal de Vereadores, caríssimos, o município de Mostardas está iniciando o processo de elaboração do Plano Municipal de Desenvolvimento Rural, instrumento que tem o objetivo de diagnosticar o meio rural de forma a subsidiar e direcionar as políticas públicas e programas fomentados pela Prefeitura e demais órgãos governamentais, de forma a garantir melhorias da qualidade de vida da população do campo. Para dar início às atividades, estaremos realizando o primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural, que realizar-se-á no dia 12 de abril de 2018, às 13 horas e 30 minutos, na Câmara de Vereadores de Mostardas, no qual contamos com a sua presença, bem como representantes de sua instituição. Certo da sua atenção, Jorge Amaro de Souza Borges, Secretário Municipal de Coordenação e Planejamento. Convite, primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural de Mostardas, abertura 13 horas e 30 minutos, após palestra, 15h30, apresentação das instituições presentes, 16 horas encaminhamento local, Câmara de Vereadores de Mostardas. É dia 12 de abril de 2018, na Câmara de Vereadores, das 13h30 às 17h30. Ofício número 337 de 2018, do Poder Judiciário, Vara Judicial da Comarca de Mostardas. Senhor Presidente, solicito a Vossa Excelência a cedência do plenário desta Casa Legislativa no dia 26 de abril de 2018 para a realização da sessão do Tribunal do Júri nos autos do processo Supra. Atenciosamente, Alair Luiz Gassen e Escrevão. São essas correspondências, presidente.
Correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André. Projeto de resolução número 5/2018. Mesa diretora, deliberação do plenário. Determina ponto facultativo de e horário de expediente da Câmara Municipal de Mostardas. Artigo 1º. Será ponto facultativo para os servidores da Câmara Municipal de Mostardas os seguintes dias: 30 de abril de 2018, segunda-feira, 1º de junho de 2018, sexta-feira. A título de compensação do horário dos efetivos com 35 horas semanais será acrescido 30 minutos no turno da manhã, 30 minutos no turno da tarde. A título de compensação aos horários dos efetivos com 40 horas semanais será acrescido 30 minutos no turno da manhã e 30 minutos no turno da tarde. Os cargos em comissão compensam horário nas reuniões ordinárias. Essa resolução entra em vigor na data da sua publicação. Gabinete da Presidência, 4 de abril de 2018, assina o presidente Léo Pereira, vice-presidente Jader Silva e o secretário vereador André. Expediente número 66 de 2018, projeto de lei número 66 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de matemática para substituir a professora Deise Terezinha Rodrigues Coelho, que atua na Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias e estará de licença maternidade a partir de abril. Para que a escola não fique nenhum dia sem professor, é que estamos encaminhando o presente projeto antes de ser efetivada a licença maternidade. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Com a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostarda, 5 de abril de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 67 de 2018, projeto de lei número 67 de 2018, cria o grupo gestor municipal de contratos de repasse, convênio e captação de recursos e dá outras providências. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo apresentar a proposta de criação do grupo gestor municipal de contratos de repasse, convênios e captação de recursos vinculado à Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, o qual terá como tarefa a função de atuar como assessoria técnica aos órgãos da administração municipal direta e indireta, para efetivar a celebração, execução e prestação de contas dos contratos de repasse provenientes do Orçamento Geral da União e dos demais programas do Governo Federal e Estadual, por intermédio da Caixa Econômica Federal e outros agentes financeiros. Atualmente, o município trabalha com diversos sistemas digitais: CIMEC, SIMMOB, SISMOB, SICONV, SIGA, dentre outros, na elaboração e prestação de contas de projetos, exigindo-se trabalhos permanentes de forma organizada por parte da administração. A proposta que apresentamos busca oferecer um mecanismo institucional para que possamos qualificar a gestão e aprimorar os processos de forma a garantir melhor prestação de serviço à população. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para a prestação, análise e posterior votação em regime de urgência. Mostarda, 5 de abril de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 68, projeto de lei número 68, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, a Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento tem dentre suas atribuições a elaboração de projetos e captação de recursos nas esferas estadual e federal. Compete ainda a pasta, a supervisão técnica do orçamento e pesquisa, a coordenação e assistências. Aos programas dos órgãos da administração municipal. O planejamento de programas especiais do governo municipal, as atividades relacionadas com anteprojetos de lei e atos oficiais, organização e manutenção de cadastro técnico, controle do material usado na secretaria e outras correlatas. Ao longo dos últimos anos, tem sido elaborado
e acompanhados projetos pelo próprio quadro de servidores, porém sem a eficácia almejada devido ao déficit de técnicos na área da elaboração de projetos e captação de recursos. Hoje o quadro conta com arquitetos, engenheiros e agentes administrativos, necessitando de apoio de consultoria técnica cujos métodos e trabalho utilizados não se limitem apenas às orientações e aos repasses de conhecimentos, mas um suporte que possa também preparar os servidores para que sigam os procedimentos legais necessários para a obtenção de resultados positivos. Neste aspecto, é fundamental a possibilidade de contratação de consultoria que tenha por base na ciência dos convênios federais, tendo em vista que para se obter recursos através de convênios públicos é imprescindível ser conhecedor dos procedimentos técnicos e administrativos que cercam toda a área de convênios. Singular ainda é, além da apresentação de soluções e capacitar os servidores, possuir habilidades técnicas que permitam a elaboração de projetos específicos para a obtenção de recursos, a inclusão de propostas, a prestação de contas, a auditorias preventivas e corretivas, a preparação de documentação e outras orientações que façam necessárias. Espera-se, assim, que tal investimento melhore a relação custo e benefício, ao passo que serviços técnicos dessa magnitude trarão mais efetividade face às necessidades que justificam tais medidas que possibilitarão melhores condições no cumprimento das atribuições da Secretaria de Planejamento, bem como otimizarão as funções de seu quadro de servidores. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostarda, 5 de abril de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 5 de 2018, indicação, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, solicita que, após ser discutido em plenário, obter parecer favorável em comissões, seja enviada ao Poder Executivo a seguinte indicação: que o Executivo Municipal contrate uma empresa especializada em levantamento plano e altimétrico, com a finalidade de promover o nivelamento de ruas, esgotos e vias públicas do perímetro urbano, adequando o sistema de drenagem da cidade para reduzir impactos quando a ocorrência de chuvas acima da média. Esta indicação tem por finalidade sugerir ao Executivo Municipal a contratação de empresa especializada em nivelação de ruas, avenidas e esgoto da cidade. Mostardas construiu seus calçamentos e estruturas urbanas em partes sem um projeto uniforme. Resultado disso é que existem ruas que sobrecarregam com o escoamento de águas e apresentam problemas de drenagem, causando prejuízo aos moradores e ao próprio poder público. Desta forma, a título de indicação e sugestão, entende esse vereador que o primeiro passo a ser dado é a contratação de equipe especializada em nivelação de vias públicas, com levantamento plano e altimétrico de ruas e avenidas da cidade, bem como drenagem da área do entorno da cidade. Com esse mapeamento completo, será possível ao gestor, em política pública de longo prazo, promover a adequação das ruas e avenidas já pavimentadas e prosseguir em novas pavimentações de forma organizada e nivelada. Isso facilitará o escoamento de águas em períodos de grande precipitações, reduzindo os problemas para a comunidade. Mostardas, 3 de abril de 2018. Assina o vereador Ednei Machado. Pedido de providência, expediente número 70 de 2018, autoria do vereador Ednei Machado. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, solicita que após ser discutido em plenário, seja enviado ao Poder Executivo do Estado o seguinte pedido de providência: que o Executivo Municipal providencie a limpeza, desobstrução e reparo nos valos e esgotos da rua Chico Elias. Atendendo o pedido da comunidade que reside no local, diante da dificuldade da inexistência de canalização do valo existente e das chuvas que ocorreram e ocorrerão durante o período de inverno, causando transtorno aos moradores. Mostardas, 3 de abril de 2018. Assino o vereador Ednei Machado. Pedido de providência, expediente número 71, autoria do vereador Lazinho Costa, do MDB. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do MDB, com assento nesta Casa Legislativa, solicita o encaminhamento ao Poder Executivo do seguinte pedido de providência: que o Executivo Municipal providencie brevemente o conserto do esgoto e aterramento da rua José Pedro Leandro Filho, travessa com a rua José Colares Filho, a pedido dos moradores dessas ruas, pois o esgoto está causando mau cheiro. Lazinho Costa, vereador do MDB. Expediente número 12 de 2018, pedido de informação, autoria dos vereadores
Ednei Machado, Dr. Luiz, Jader Silva, André Soares e Léo Pereira. Senhor Presidente, os vereadores que abaixo subscrevem, integrantes das bancadas do PDT, PTB, PP e PSDB, com assento nesta Casa Legislativa, requerem, na forma regimental, seja encaminhado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de informação. Qual o valor total de recursos públicos do município foram destinados e gastos com a realização da Expo Agro em 2016? Quais empresas, associações e entidades foram beneficiadas com os recursos? Especificar o montante para cada uma delas. Se foram realizadas prestações de conta sobre os valores repassados pelo município, juntar comprovantes em caso positivo. Essa solicitação busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Mostardas, 29 de março de 2018. Assina os vereadores Ednei Machado, Dr. Luiz, Jader Silva, André Soares e Léo Pereira. Expediente número 13, pedido de informação, autoria do vereador Ednei Machado. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, requer, na forma regimental, seja encaminhado ao Poder Executivo de Mostardas, o seguinte pedido de informação. Qual os valores atuais das diárias dos servidores efetivos? Especificar. Se foi dado reajuste no valor das diárias em 2015, 2016 e 2017? Especificar. Se ocorreram atrasos nos pagamentos de diárias em 2015, 2016 e 2017? Especificar. Justificativa. Essa solicitação busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Mostardas, 4 de abril, assina o vereador Ednei Machado. Expediente número 14 de 2018, em pedido de informação, autoria do vereador Ednei Machado. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, requer, na forma regimental, seja encaminhado ao Poder Executivo, o seguinte pedido de informação. Como foi consumado o processo de lançamento do parcelamento do RPPS no ano de 2016. Quais documentos autorizaram o procedimento? Fornecer cópia dos documentos. Justificativa. Essa solicitação busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores Mostardas, 13 de abril de 2018, Ednei Machado, vereador do PTT. Pedido de informação, expediente número 15 de 2018, autoria dos vereadores Tony Araújo, do MDB, Lazinho Costa, MDB, D'Angelo Mota, do PDT e Adelino Silveira, do PDT. Os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar um encaminhamento ao Poder Executivo Municipal, o seguinte pedido de informação. Solicitamos o saldo financeiro dos recursos de encerramento dos mandatos abaixo discriminados. Antônio Terra, dezembro de 2008. Marne Vitorino, dezembro de 2012. Alexandre Galdino, dezembro de 2016. A presente solicitação se dá em razão da análise do processo de endividamento que vive a Prefeitura Municipal de Mostardas, com o objetivo de buscar alternativas para devolver ao município a normalidade econômica e financeira que sempre o caracterizou. Outro sim, pedimos o obseque de informar o valor inserido no orçamento 2013, na rubrica precatórios. Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. São essas proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador André Soares, do PP. Palavra. Palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui, nossos assistentes pelo site da Câmara. Presidente, quero aqui nesse espaço, primeiro fazer referência a uma correspondência que recebemos aqui por parte do Clube Cultural Mostardense. Eu quero apenas aqui registrar e saudar, vereador Tony, o trabalho que vem sendo feito ali no Clube Cultural. A entidade tem mais de 100 anos de atuação no nosso município, que vive um processo de reestruturação e que eu entendo e faço essa minha fala porque já fiz parte de entidades associativas do município e sei que é muito difícil, vereador Eliásio, manter de pé nos dias atuais os clubes, as associações, enfim. Então eu queria apenas aqui fazer referência e parabenizar toda a pessoa da Verona Colares, toda a diretoria do clube, que vem se esforçando e fazendo um trabalho belo, e agora vai em parceria aí com alguns órgãos do município, desenvolver uma semana do município, que logo aí
sairá a programação. De outra feita, presidente, eu quero aqui destacar também que no dia 12, aqui na Casa Legislativa, vai ocorrer o primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural, que nada mais tem por objetivo, vereador Dr. Luiz, traçar um diagnóstico e um levantamento da atividade rural no município de Mostardas, para que possa, com isso, direcionar de melhor maneira os recursos públicos para essa área e todas as políticas públicas que transcorrem a nível do município e também o que vem, vereador Jeder, de outras esferas da administração pública. E uma coisa que eu queria aqui destacar, vereador Ednei, é que nesse primeiro seminário, durante a realização do primeiro seminário, dia 12, vai ser assinada a primeira resolução da história do Conselho Municipal de Meio Ambiente aqui em Mostardas. Primeira vez que o Conselho Municipal de Meio Ambiente formaliza uma resolução e essa resolução será aqui assinada. De que trata, vereador Adilino, essa resolução? Eu cito o seu nome porque o senhor é do meio rural e sabe bem do que eu vou falar, que muitas vezes os produtores têm dificuldade. Essa primeira resolução vai definir, ou melhor, vai definir, e a palavra certa é essa mesmo, vai definir no âmbito do município o que está, vereador Lazinho, dispensado de licenciamento ambiental. A gente sabe que os próprios produtores rurais, até bem pouco tempo, tinham que licenciar a oficina lá que tem no galpão para poder fazer o conserto das suas máquinas. Uma das coisas que essa resolução vai definir é que as oficinas mecânicas para uso da propriedade, sejam para chapeação, até mesmo para pintura, que mexe com material abrasivo, elas estão dispensadas de licenciamento ambiental. A partir dessa resolução, os produtores estão dispensados dessa questão. Outra questão que é feita aos produtores rurais também é a coleta e o transporte dos lubrificantes que são usados na própria propriedade. Não há mais a necessidade desse licenciamento também. Não haverá mais, na verdade. E outra que é, no meu ponto de vista, vereador Adelino, de suma importância, que é a armazenagem dos produtos químicos, inclusive os agrotóxicos, né, os defensivos agrícolas, que são utilizados na propriedade, vereador Léo. Independente do tamanho, seja de um pequeno produtor rural, numa pequena propriedade, ou de um grande produtor rural que plante aí 600, 700, 800 quadras de arroz no nosso município. A partir dessa resolução que será assinada aqui no dia 12, essas atividades, dentre tantas outras, né, eu pensei apenas três aqui, que eu destaco como as principais, estarão dispensadas de licenciamento, é menos uma coisa com que o produtor rural tem que se preocupar a partir disso. Então é importante quem poder vir aqui acompanhar esse primeiro Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural, porque certamente irão surgir, além desses temas, vereador Geda, vereador Dange, vereador Tony, outros assuntos que poderão fazer parte de uma discussão futura. Era isso nesse espaço. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Vereador D'Ângelo Mota. A palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Léo Pereira, saudar a mesa diretora, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, a plateia que se faz presente na noite de hoje. Quero saudar o nosso grande professor, ex-vereador dessa casa, Elimar Costa, conselheiro tutelar Júnior, funcionário público Manuel. Sempre um prazer e todos os nossos ouvintes que estão nos ouvindo e nos visualizando via internet. Senhor presidente, esse espaço de liderança do partido, eu quero reforçar, foi lido um convite na casa hoje, né? Dia 20 nós teremos o movimento do nosso partido PDT aqui nessa casa, na Câmara de Vereadores, a qual iremos receber alguns deputados, tanto estadual como federal, virão a Mostardas, nosso presidente do Grêmio, Romildo Bolzan Júnior, que foi nosso presidente estadual, a qual nós honramos por ter uma pessoa como ele no nosso partido,
E nós queremos já deixar o convite, né, a toda a nossa comunidade, os colegas vereadores, amanhã já serão entregues os convites a todos os filiados e simpatizantes do nosso PDT. Nós temos uma missão muito árdua, né, durante o ano, tanto o ano de 2017, 2018, 2019 e 2020, que é o ano da eleição. Esse ano temos eleição via Estado, nacional, né, acho que será uma eleição complicada, né, mas faz parte, isso é democrático, isso que é bonito, as pessoas têm o direito de ali exercer seu direito de voto e escolher os representantes. E nós do PDT aqui do município de Mostardas, com certeza também, vamos procurar fazer a nossa parte, o nosso partido, procurar e ajudar, e eu vou usar depois, com cedência do colega vereador Lazinho, que já cedeu o grande expediente, vou falar de alguns assuntos, mas quero dizer que com certeza o PDT vai estar unido, firme e forte, com uma proposta para Mostardas, que não adianta, senhor presidente, nós só vim criticar, cobrar, critica, cobra, e não traz nenhuma solução. Isso não adianta, isso não resolve. Né? Mas eu vou voltar no próximo espaço, só deixar esse convite em nome do nosso presidente da comissão provisória, o Eliseu Marcelino. Então, dia 20, aqui nesta casa, vou agradecer ao presidente Léo pela cedência do espaço, a partir das 19 horas, nós vamos estar aqui num grande encontro do PDT. Mas eu quero me somar ao vereador André Soares, que trouxe esse assunto, eu também recebi da Verona Colares um ofício, senhor presidente, do Clube Cultural Mostardense, parabenizar toda a diretoria, toda aquela comissão que não tem medido esforços, uma janta fantástica contando a história do nosso município, cultura, tantas coisas. Parabéns a Verona, Marisa Guedes, Ana Pérez, toda essa comissão aí que está engajada para que o nosso Clube Cultural Mostardense siga, né, com as suas portas abertas atendendo a nossa comunidade. Senhor presidente, nós temos também um ofício aqui que nós recebemos do nosso secretário Jorge Amaro, Coordenação e Planejamento e Meio Ambiente, para esse grande Seminário Municipal de Desenvolvimento Rural, quinta-feira, agora dia 12, aqui nessa casa, a partir das 13h30. Nós vamos estar aqui com certeza participando, vamos estar junto aqui com certeza, isso nos interessa muito, todos os nossos agricultores do município de Mostardas, vereadora Adelina, é bom a gente divulgar isso, né, que estão nos ouvindo, e com certeza o Poder Executivo já encaminhou essa proposta, o presidente do sindicato, Jânio, estarão aqui juntamente conosco na quinta-feira para nós falar sobre uns assuntos que são pertinentes para o município de Mostardas. Mas, senhor presidente, eu vou aproveitar o espaço, porque tem um minuto ainda e pouquinho, e vou falar sobre um assunto que essa casa tem falado, tem debatido, não é só dessa gestão, há muitos anos, é o mesmo problema, é a mesma situação sobre as nossas estradas vicinais no interior. Eu procurei de quinta-feira para cá, estou no interior, estive em várias estradas vicinais, e no sábado vi um acontecimento que, olha, senhor presidente, fiquei, não sei nem dizer a palavra certa. A gente vem aqui, cobra do Poder Executivo, é bem verdade. O Poder Executivo se disponibilizou com máquina, era caçamba, era patrola, e simplesmente fazendo um belíssimo trabalho. Simplesmente um camarada pega uma reta particular, vai na sua granja porque tem que colher, chega lá, mete a reta, abre toda a água e largou para cima da estrada. Secretários quase perderam a paciência, e com razão, eu não presenciei de fato no local, porque senão, vereador André Soares, com certeza nós ia estar, não é porque a gente vem aqui, cobra, critica quando tem que criticar, mas não tem como, isso não existe. O tempo já foi um horror. Segunda-feira foi 180 milímetros de água. Fizeram, eu quero parabenizar, não tenho problema nenhum, não tem. Quando eu vejo que nem eu vi, a Secretaria de Obras e de Agricultura, com caçamba, levando máquina em cima das caçambas, não passa, não tem como passar, patrolando, fazendo um baita trabalho para simplesmente um camarada pegar uma reta e abrir tudo, largar tudo para cima da estrada? Não, aí conclui em 30 segundos, senhor presidente. Aí é complicado. Eu acho que nós temos que pensar que nessa casa, vereador Léo, de alguma forma, não sei, de multa, de alguma coisa, porque isso não pode existir. Isso não tem como acontecer. Mas eu vou voltar no próximo estado. Seria isso. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Géder Bradetti. Vereador Tony Araújo. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite. Professor Elimar, companheiro do nosso MDB, ex-vereador, foi vereador nessa casa. E a todo o pessoal que nos acompanha também
pelas redes sociais, que a gente sabe que tem um grande número que nos assistem todas as segundas. Bom, presidente, eu fiz alguns pedidos hoje, devido ao pessoal nos procurar, e um deles foi a nossa estrada da Praia do Balneário Mostardense, e que eu já venho pedindo já há dias que ela esteja uma manutenção permanente, que não está sendo dada uma atenção especial ao nosso balneário. Como todos sabem, ninguém vai tapar o sol com a peneira. E estão deixando a desejar. Mas, eu fiz o pedido agora à tarde, tive a informação agora que hoje fizeram a manutenção da estrada. Então, que bom, antes tarde do que nunca, né? Mas eu reforço esse pedido, eu vou tirar até ali da... para que vai entrar na pauta semana que vem, vou retirar como foi feito esse trabalho hoje, mas eu peço que o Executivo dê uma atenção especial, que faça, não deixe vir as chuvas. Tem algumas coisas que a gente pode fazer a prevenção antes. Tem que fazer a prevenção, presidente. Não adianta depois, na hora do pega para capar, e que nem diz o outro, e querer fazer as pressas troças. Então eu peço que o Executivo dê uma atenção especial ao nosso Balneário Mostardense. Também, recebi, vereador André, a ligação de várias pessoas e também vieram no meu gabinete na questão da repetidora, sabendo o que aconteceu, que tá, faz dias que está sem sinal. E eu até vou dizer para vocês, eu me causou uma dúvida se era referente, estava alguma coisa estragada ou referente ao sinal, que está mudando, sinal analógico, está vindo para o sinal digital e coisa e tal. E tive a informação agora, eu liguei para o secretário de obras, e a gente tem que estar aqui também para esclarecer. Segundo ele, foi arrombado lá onde estavam os equipamentos, e devido a esse furto e coisas que aconteceu, que está sem sinal. Mas eu peço aqui, vereador André, líder do governo, que, na medida do possível, possa resgatar o sinal para que as pessoas possam ter esse entretenimento que já é pouco no nosso município, não digo de agora, isso a gente já sabe como é que é, e que possa ter uma televisão, não é todos que tem uma que podem pagar uma TV por assinatura e coisa parecida. Então, que o Executivo possa dar uma atenção especial a essa causa também. Hoje, eu e o vereador Lazin ligamos lá para a equipe do deputado Gabriel para tratarmos sobre a questão, mais uma vez, da nossa estrada, né, RS-61. E para marcar outra reunião agora, e trocou o secretário agora devido a ele, o prazo para os pré-candidatos que vão concorrer nas eleições, e marcando outra reunião com o secretário, e obtivemos a informação, né, vereador Lazin, que eles estão hoje já estavam indo com uma grande equipe para fazer um tapa-buracos. Mas não vai ser por isso que a gente vai deixar como está. Temos que ficar sempre em cima, porque essa é uma questão, uma demanda muito importante, todos nós usamos a nossa estrada. E também marcamos uma audiência, vereador André, vereadores, colegas, para na Secretaria de Turismo do Estado ali, para ver se que nós possamos conseguir uma academia ao ar livre ali para o Parcão. Foi feita aquela limpeza ali, e creio que agora o Executivo Municipal... Minizou, a gente sempre fala em Parcão, e eu quando era novo eu dizia Parque dos Bichos, todos nós dizia, né? Mas é mais conhecido por Minizou. Então, para que o governo possa, através da secretaria, conseguir uma academia ao ar livre. Como sempre frisei, fui feliz, pedi uma academia ao ar livre ali para Praça Olegário Cunha, fui atendido, está ali, o pessoal está usufruindo, mas essa região aqui de perto do Minizou, aqui perto da Pinheiro Machado, necessita, foi feita a limpeza pelo Executivo, que possa agora, né, doutor Luiz, ter esse entretenimento, que possa vir outros. Então, vamos continuar. 30 segundos, presidente, para ajudar o nosso município. Nós estamos aí para isso também.
A gente faz as críticas quando necessário, mas quando tem que ajudar, tem que ajudar. E possamos ter êxito nesse nosso pedido. Obrigado. Obrigado, vereador. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Ednei Machado, do PDT. Agradece. O vereador Géder, do PTB. Agradece. O vereador Lazinho Costa. Cede o espaço ao vereador D'Ângelo Mota. Senhor presidente, na verdade, eu vou procurar dar sequência no meu assunto, dizer ao vereador Géder, Léo e Adelino, lá do quarto distrito, o pessoal da Casca e da Solidão estão pedindo a patrola. Diz que lá no Beco dos Colodianos eles não sabem a cor da patrola, assim, não sabem mais discernir, porque faz muito tempo que não passa. Esse dia recebi uma mensagem na rádio perguntando que cor era a patrola do município. Eu disse, se não foge a memória, se não mudou, ela é meio amarelada, meio escura, mas talvez pintaram, aconteceu alguma coisa, ela não tenha ido para o interior. Aí é fácil economizar óleo mesmo, não se gasta muito óleo, mas por amor de Deus, gente, dê uma olhadinha lá para a Casca, está horrível a situação. O beco Vogilico, o famoso beco da tripa lá da Solidão, por amor de Deus, o que está acontecendo na Solidão, vereador Léo? Não sei, é pilhas e pilhas de lixo, não tão, alguma coisa está acontecendo, e isso não é eu que estou dizendo, meu celular está ali carregando. Recebi 3 mensagens com foto da Solidão. Alguma coisa está acontecendo, vamos dar uma olhadinha, vamos dar uma chegadinha. Eu sei que o município é muito grande, eu sei que tem várias coisas, mas nós temos que achar uma solução, gente. Eu acho que tem que parar um pouquinho e nós vamos ter que começar agora a falar em solução. Vamos ter que achar um problema, porque todos os governos é a mesma coisa. Qual é o problema de Mostardes? As ruas de Mostardas não tem como andar, não tem carro que aguente. Isso não é agora, não é o governo Moisés Pedoni, não é o governo do PP, sempre foi assim. Qual é a solução que nós vamos trazer para Mostardas? Qual é o projeto que nós vamos trazer? Parabenizo o vereador Ednei, que trouxe aqui uma indicação ao Poder Executivo para fazer um estudo das chuvas, das águas. Mas e o esgoto, que é um problema crônico, talvez o mais sério que nós temos no município de Mostardas? Eu sei que o Poder Executivo protocolou em Brasília. Não sei se vai ter êxito, sucesso, eu espero que tenha. Mas o que, que nós vamos fazer para a situação do esgoto no município de Mostardes? Vai ser sempre a mesma novela? Entra Juca e sai Manduca, e o problema é buraco, o problema é cavalete, o problema é pneu, o problema é não sei o quê. O que, que vai ser feito? Será que se nós começar a economizar um pouquinho com CC, tirar 2, 3, 4, juntar um pouquinho, eu sei que, claro, isso é um montante gigantesco para mexer num problema de esgoto que talvez há 30 anos não se mexe no esgoto. Eu vou me atrever, estou me atrevendo a dizer alguma coisa e os vereadores e colegas podem me apartar se eu estiver falando alguma bobagem aqui. Então, senhores, eu não sei mais o que tem que ser feito. Politicagem, bater boca, não vai resolver nada. Vai continuar o esgoto podre, vai continuar buraco abrindo, vai continuar chovendo sempre e vai ser o mesmo problema. Vamos marcar, talvez eu vou sugerir aos colegas do governo, porque o prefeito ele não me atende mais. Eu ligo, nem ligo mais agora, na verdade, porque também não adianta, não sou bobo, não sou palhaço. Eu estar ligando para quem não me atende, não adianta eu estar ligando. Mas talvez os colegas que têm uma forte amizade com o nobre prefeito Moisés Pedoni possam tentar com sucesso. Ele pode vir aqui numa segunda-feira, ou nós podemos ir lá tomar um cafezinho. Há pouco tempo você tomava café com bis, com bolo, tinha tudo lá, a gente tomava, era tão bom aquele cafezinho com bis, né? Prefeito Marlon, vereador Tony, tinha uma caixinha de bis, se tomava um chazinho, dava uma conversa, tudo era parceria, tudo era amizade. Isso tem que voltar, gente. Nós temos que pensar em Mostardas, nós temos que pensar em alguma coisa com solução e parar com essa coisinha, porque senão... O ano passado, no inverno, na verdade, não choveu. Choveu muito pouco. Né? Esse ano nem começou o inverno, já está assim. Imagina se dá um inverno chuvoso esse ano aqui em Mostardas. Mesmo problema de sempre. Problema do Antônio Terra, problema do Marne, problema do Alexandre Galdino, problema do Moisés Pedoni. É um problema que todos os prefeitos vão enfrentar se nós não conseguirmos achar uma solução para esse problema, que é um problema crônico, é um problema gigantesco e tem que ter uma solução. Mas, senhor presidente, eu vou me adiantar num assunto aqui, porque talvez, né, esse projeto de lei não seja votado na noite de hoje. Eu quero apenas trazer só uns esclarecimentos, porque a partir de amanhã, já comuniquei, já convidei os colegas vereadores, a gente sabe que alguns têm compromisso, não é fácil, mas eu vou visitar novamente o município. Mas não é mais em estrada, vai ser agora transporte escolar, escolas,
vai ser amanhã de manhã, partiu aqui da Câmara de Vereadores, 9 horas estou saindo e vou começar a fazer uma visita. Tem um projeto de lei que nós pedimos, vereador Tony, agradecer a gentileza do vereador Geder, presidente da nossa comissão, que ele ficou aqui na casa, que ele é para contratar um motorista para o transporte escolar. E nós procuramos algumas informações no Executivo, e quero agradecer prontamente a secretária Carla Rocha, sua assessora Gleice, com um pedido formal, por telefone, a gente ligou, conversou, no mesmo dia veio aqui para nós, porque um motorista se aposentou. A história, mais ou menos, ela começa por aqui. Contratação de um motorista para o transporte escolar. Eu, se não estou equivocado, a gente vê falar que várias pessoas no município fizeram, né, vereador Gédio, concurso para o transporte escolar. Mas sabe por que eu estou me adiantando hoje? Porque eu sei que amanhã vai sair em toda a mostarda que o vereador D'Ângelo fez uma denúncia, porque agora é o seguinte, tem outro assunto que eu me esqueci de falar. Tem funcionários na prefeitura respondendo por sindicância e o culpado é os vereadores de oposição, vereador Tony. Toma cuidado quando o senhor andar na rua para não levar uma pedrada e um chute na canela. Porque agora os vereadores de oposição, abrir uma sindicância na prefeitura, não se pode mais fazer. Agora é os vereadores de oposição que denuncia, que fala. Até parece que essa casa nunca teve oposição e teve oposição forte. O próprio prefeito Moisés Pedoni fazia uma oposição de máquina de fotografia nos becos e nas casas que era de doer, era de amargar. O Antônio Terra comeu o pão que o diabo amassou. Quando o vereador, querido prefeito de Mostarda, Moisés Pedoni, foi oposição aqui nessa casa. Gritava, dava pulo, batia na mesa, tudo isso se fazia. Está gravado aqui, não é o que digo. Mas vamos ao que interessa. E eu recebi da Secretaria de Educação um ofício dizendo, e eu que numerei, está aqui com a minha letra, que tem 9 motoristas do transporte escolar. Eu nem fui lá. Peguei o telefone, fiz algumas ligações. Já achei 15, não são 9, são 15 motoristas do transporte escolar. Onde é que esses motoristas estão? Foram cedidos para alguma secretaria, muito que bem, a gente sabe que a saúde, várias pessoas se aposentaram, inclusive motoristas da Secretaria de Obras, foram cedidos, sei lá, transferidos para a Secretaria de Saúde. Agora o que mais me deixou intrigado, senhor presidente, e eu vou só dar um assunto que nós vamos entrar amanhã com pedido, eu vou presencialmente lá, é que a linha do Mina, tá? E eu não estou aqui pessoalizando ninguém, por amor de Deus, eu sei que amanhã eu vou ser apedrejado, mas não tem problema nenhum. Está aqui, se eu tiver errado, os vereadores levantam, dizem que eu estou faltando com a verdade. A linha do Mina, quem está puxando a linha do Mina, hoje o motorista ele fez concurso para Solidão. É lotado lá na Solidão. Ele está fazendo a linha do Mina, e a informação que eu tive é que ele ganha diária para fazer a linha do Mina. Não tenho o papel escrito e eu posso vir semana que vem aqui falar que eu estava equivocado, sem problema nenhum. Foi telefone, por telefone hoje, com o diretor do transporte escolar que eu troquei essas informações. Então eu estou falando o que eu ouvi via telefone. Esse que veio da Solidão, que está ganhando diária no Mira, tem um que aqui de Mostarda está indo para a Solidão e está ganhando diária para ir para a Solidão. Consigo entender isso aí? Não entendo. Paga diária para o da Solidão e para o Mina. E paga diária para o da Mostarda e para a Solidão. Parece que é mais ou menos por aí. Aí tem um projeto aqui para contratar mais motorista para o transporte escolar. Estão terceirizando as linhas quase tudo. Tem 15. 15 estão aqui. Eu não vou ler nome das pessoas, porque tem... Meu Deus do céu, não cabe isso. Não é isso que nós estamos falando. Não é das pessoas que nós estamos falando. Nós estamos falando aqui de governo, de administração. É isso que interessa para nós. Tem ótimos funcionários que estão até na Secretaria da Saúde fazendo um belíssimo trabalho. Um belíssimo trabalho. Mas a informação que eu tive é que esse projeto de lei não vai à votação hoje. Então, por isso que eu estou falando sobre esse assunto. Porque se ele fosse, eu não ia gastar meus 10 minutos preciosos. Eu ia voltar aqui na ordem do dia, a hora que ele for à votação, para falar sobre isso. Mas amanhã, eu convido os colegas vereadores que tiver tempo e disposição, às 9 horas, eu vou começar aqui pela secretaria. Vou vir aqui fazer uma visita à nossa secretária, vou lá no galpão onde estão os ônibus e depois vou começar nas escolas, nas creches. Esse é o meu objetivo a partir de amanhã. Minha agenda é essa. Saber esses ônibus onde é que tem, porque diz que tinha tanto em governo passado e retrasado, tinha ônibus fantasma, tinha ônibus que pegou fogo, tinha ônibus que não sei quem, tem ônibus que diz que está lá, o outro veio para cá, o outro está puxando para lá, diz que tem ônibus contratado particular, ou tem outro parado que pode ir, mas é muito diz que. Então nós não podemos ir atrás de diz que. Então o que, é que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir lá,
Eu tenho que presenciar, eu tenho que ir na secretaria responsável e no setor responsável e trazer as informações para que eu possa chegar aqui e falar a verdade, não ficar dizendo que eu ouvi, se tem ônibus mesmo, se não tem ônibus mesmo, se tem motorista mesmo. Mas com pouco é legal. Eu, pelo que eu sei, até o doutor Ednei auxiliou e falou hoje também, comentou, não estou falando por ele, mas, na verdade, se tem um concurso para transporte escolar, né, isso eu também sempre pensei. Esse camarada tem que estar no transporte escolar, mas daqui a pouco se faz uma cedência legal, nós não estamos aqui, nem vou entrar no meio jurídico, porque isso não é minha praia, e eu não vou estar discutindo isso nesse primeiro momento. Então nós vamos fazer um pedido de informação. Das linhas, de novo, vereador Tony, agora fazer por escrito, pedindo dos motoristas, para ver, porque essa minha conta, senhor presidente, eu até, na verdade, eu sempre fui um aluno bom de matemática, assim, nunca procurei baixar de 80 a 85. Mas, na verdade, a lista da prefeitura não condiz, no meu ponto de vista, e eu tirei já os aposentados, tem 9 na lista da prefeitura e tem 15, concluo em 30 segundos, tem 15 concursados no transporte escolar. Mas semana que vem nós temos muito assunto para conversar. Seria isso nesse espaço, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador. Então passaremos no espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, na pauta nós temos o expediente número 5 de 2018, projeto de resolução número 5, de autoria da mesa diretora, os expedientes 66, 67 e 68, que são projetos de lei de autoria do Poder Executivo, os expedientes 5 de 2018, indicação do vereador Ednei Machado, os expedientes 70 de 2018, pedido de providência também de autoria do vereador Ednei Machado, expediente 71, pedido de providência do vereador Lazinho Costa, expediente 12, pedido de informação, diretoria do vereador Ednei Machado, Dr. Luiz, Eder Silva, André Soares e Léo Pereira. Expedientes 13 e 14, pedidos de informação, diretoria do vereador Ednei Machado. Expediente 15, pedido de informação, diretoria do vereador Tony, Lazinho, D'Ângelo e Adelino. Esta é a matéria em pauta, presidente. Passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador D'Ângelo, com a palavra, são 10 minutos. Senhor presidente, na verdade eu vou falar aqui, neste momento, sobre o nosso pedido de informação, vereador Tony, vereador Adelino e vereador Lazinho Costa, né, sobre essas famosas dívidas da prefeitura, sobre essas contas, sobre restos a pagar, sobre... Meu Deus, até tantas coisas que a gente até tem uma dificuldade assim, de entender, e a gente procurou e tem procurado. E eu quero mais uma vez aqui agradecer o secretário Cid, que da melhor forma possível e agradável atende a gente chega lá né, e tenta passar esse problema. A gente fez o protocolo como de praxe para receber a resposta, porque o que a gente quer é documentos. Nós não estamos aqui para cometer injustiça com ninguém, nós não estamos aqui para... Né, dizer que prefeito tal, porque daqui a pouco já apareceram tantas dívidas aqui, tantos valores de dívidas deixados pelas legislaturas passadas, que na verdade a gente não sabe. Eu tenho em mãos um ofício do secretário de Finanças do município de Mostardas falando uma realidade do governo passado deixado para esse. Né? Isso nós temos ali. Nós temos também a realidade do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, também está ali, documentos nós temos ali também. Então, nós gostaríamos de rever, e para nós fazer um comparativo, nós gostaríamos de fazer um debate com todo respeito, muito amplo. Desde 2018, quando o nosso partido, PDT, estava à frente da Prefeitura Municipal, e eu tenho orgulho, prazer em dizer, né, que o Antônio Terra deixou 2 milhões e lá vai-se tantos em caixas. Né, e eu sei que muitas pessoas falam, e foi muito criticado, o tal do precatório, de isso, daquilo outro, mas esse precatório também ele foi parcelado, enfim, nós vamos falar sobre isso, e eu estou falando da dívida que nos interessa, é parcelamento com o RPPS, quando atrasou, esse juro, por que eu fui contra aqui? Porque foi um juro absurdo, R$300 mil de juro, para mim é um juro absurdo, por isso que eu votei contra, eu acho não penso, né? 4 prefeitos que irão assumir o município de Mostardas terão que pagar essa dívida do RPPS, então foi 240 vezes, mas enfim, isso aí não é o foco, nós queremos discutir, trazer até para a comunidade que às vezes fica preocupada. Um diz
que, ah, foi milhões. Outro diz que é mil, outro diz que é 600 mil, outro diz que é 4 milhões. Então, o nosso pedido é esse, né, para que a gente traga aqui para essa casa, para debate, principalmente para a comunidade, né, porque nós, vereadores, temos até um melhor acesso, como eu já disse, fomos lá na Secretaria de Finanças, falamos com o secretário, pedimos documentação, usamos ofício, mas a comunidade, que é a maior interessada de saber, acho que tem esclarecido. Foi Bueno, deixou milhão, deixou trilhão, não tem problema nenhum. Pegou com endividamento, pegou com parcela, deixou as parcelas em dia. É isso que nós queremos saber, doutor Luiz. Não estamos aqui para cometer injustiça com ninguém. Nós queremos saber a pura verdade, um ofício que venha de lá, um estudo amplo de 2018 para cá, para que nós possamos fazer um debate, porque não vai sair injustiça, ninguém vai dizer que fulano isso, fulano aquilo. Documento, vem um documento da prefeitura. Vamos aqui, vamos falar sobre isso e eu vou ter prazer de falar sobre esse assunto, porque isso é um assunto importante, nós já questionamos, falamos sobre isso, né? Eu também quero parabenizar mais uma vez o colega vereador Ednei, que está fazendo um pedido sobre as diárias, que foi pauta. O vereador André Soares fez uma indicação, acho que nessa legislatura, no início, não me lembro bem, pode me corrigir depois, vereador, na legislatura passada, enfim, que há um problema sério na defasagem, não é de agora, claro que não é, nós sabemos que não é. Agora nós temos também que parar um pouquinho com essa coisa, que não, os outros não fizeram, nós não vamos fazer. Não, nós temos que fazer sim, nós fomos eleitos para fazer. Se o João, se o Paulo, se o Pedro para o João não deu o reajuste das diárias do funcionário, esse que está lá tem que dar, porque se ele não der, ele vai sair também que nem os outros e vai trocar e assim por diante. Então alguém tem que fazer. Essas diárias é um absurdo, eu acho, eu até vou me atrever a dizer aqui de 5, 6 ou 8 anos que não tem um reajuste de R$1. A inflação, a reposição nessas diárias, R$14. Um funcionário pega um carro, sai aqui da prefeitura para trabalhar o dia na solidão, ele ganha R$14, que não dá para ele fazer um almoço com refrigerante ou um suco sequer para passar um dia. Isso não existe, isso não tem como. Um funcionário pega e vai a Porto Alegre, sai daqui de madrugada, muitas vezes chega de noite, sem hora para chegar, para ganhar R$40. Há quantos anos é isso que vem isso no município de Mostardes? Então, claro, se cada um der 2, der 3, der 4, der 5 por ano, ou até por mandato, não estaria defasado da forma que está. Isso eu concordo, claro que não teve. Não vamos ser injustos aqui com ninguém. Não teve, não. E até é bom que se alguém tem informação, vereador André Soares, vereador Ednei, possa passar para nós depois. Há quantos anos faz que não tem um reajuste sequer, inflação ou reposição, enfim, que seja, nas diárias dos nossos funcionários públicos municipais? Nada. Nada. Então são esses assuntos, senhor presidente, que nós gostaríamos de trazer aqui, né? Tem outros assuntos importantes aqui que verão informação e eu não vou fugir do debate, não tenho problema nenhum, até gosto de saber, né? Eu até não sei se eu estou equivocado, o vereador André Soares depois pode me ajudar, não sei se vai usar o espaço, enfim. Sobre a Expo Agro, vereador Tony. Eu não me lembro mais, me parece que essa casa até fez um pedido de informação, não quero ser equivocado, os vereadores até podem me ajudar depois, né? E isso é assunto que nós não temos problema em discutir, nós temos que trazer, nós não temos aqui, como é que é, tem um ditado meio... Ele até não é tão chulo, né? Mas assim, tem um ditado popular que diz que o mesmo pau que bate em Chico tem que bater em Francisco. E parece que às vezes não é assim. Às vezes porque é companheiro, não, vamos deixar quietinho, ele está do meu lado, não vamos bater agora, vamos deixar para frente, talvez, se ele curcuviar lá, o pau pega. Mas se ele ficar quietinho, é companheiro, é amiguinho... Vamos deixar ele bonitinho, sentadinho do lado, que ele pode me servir adiante. Então, nós não estamos aqui para cometer injustiça com ninguém. E é isso, nesse espaço, senhor presidente, meu muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão da pauta. Com 10 minutos para cada vereador. O vereador Geder com a palavra. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste no dia de hoje, uma boa noite. Presidente, vem nesse espaço destinado à matéria em pauta, pedir urgência na resolução 05 de 2018, que é da autoria da mesa diretora, para que possam ser ajustados alguns feriados, alguns dias de feriados aqui no... alguns pontos facultativos também aqui na... no andamento aqui da Câmara de Vereadores. Então, peço urgência no expediente 05 de 2018. Presidente, também quero aqui compactuar, vereador, presidente, também foi dessa casa, vereador D'Ângelo. Temos sim que trazer o debate, temos sim que trazer a conhecimento
vereador Ednei, para que possa ser o pingo em cima do i. Exatamente isso. Para que possamos ter um bom diálogo, para que possamos ter conhecimento, Gilberto Pacheco, o senhor que foi vereador dessa casa, para que nós podemos ter conhecimento aonde que estão os recursos públicos aplicados e de que maneiras foram aplicados, vereador Adelino. E tem aqui um pedido nosso aqui sobre as prestações de contas aqui da Espagro. Inclusive, esta casa abriu mão de um recurso que é de direito desse parlamento, abriu mão de um recurso e passou para o Executivo Municipal fazer o uso da maneira que ele quisesse, vereador Adelino. Foi um trato combinado lá, na época, o presidente da casa, o vereador Junei, e foi cumprido no ano de 2014 isso aí. Então, nós vamos trazer todos, para que não seja injusto, nem falou o vereador D'Angelo Mota aqui, trazer, colocar tudo no papel, o que foi, o que não foi, para que nós possamos, sim, trazer um debate aqui, sem nada contra ninguém, sem nada contra A, contra B, contra C. Só para trazer, sim, a verdadeira realidade, vereador Tony, senhor pode achar que é um pouco engraçado, mas não é, para que possa trazer uma realidade, vereador Tony, para o bom andamento do serviço público. Né? Então, sou de acordo, vereador D'Angelo, é seu pedido também, sou favorável, para que possamos, sim, botar o pingo exatamente em cima do I, não do L. Serei isso, presidente. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Não havendo mais... O quê? Não havendo mais quem o discuta a pauta, antes de passar para a ordem do dia, eu vou colocar em discussão o pedido do vereador Géder que seja votado em regime de urgência o expediente 005 de 2018, projeto de lei de autoria da mesa diretora. Então, está em discussão o pedido do vereador Géder para que seja votado em regime de urgência. Não precisa. Então... Isso não vai para a escola. Então tá. Então, ok. Então, está em discussão o pedido do vereador. Não havendo quem discuta, coloca em votação. É isso? Alô. Mas só uma questão de ordem, presidente. O projeto de resolução não precisa aparecer, ele vai direto. Não, uhum. Então não, a gente pode seguir o baile. Pode ir para votação. Podemos para votação, não tem problema, podemos passar direto. Então não precisa ser aprovado... Não. Tá, então passaremos o espaço da hora do dia, isso? Agora vocês me meteram uma bola nas costas aqui. Então passaremos a matéria da ordem do dia com 10 minutos a cada vereador. Presidente, então nós temos a ordem do dia, projeto de resolução número 5, determina pontos facultativos de horário e horário de expediente da Câmara Municipal de Mostardas. Está em discussão o expediente 05 de 2018, projeto de resolução de autoria da mesa diretora. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o expediente 05 de 2018, projeto de resolução 05 de 2018, de autoria da mesa diretora.
Expediente. Faltou a voz. Vamos lá. Expediente 61 de 2018. Dispõe sobre o Sistema Municipal de Cultura de Mostarda, seus princípios, objetivos, estrutura, organização, gestão, inter-relações entre os seus componentes, recursos humanos, financiamentos e da outras providências. Senhor Presidente, a Constituição é a lei fundamental e suprema de uma nação, ditando a sua forma de organização e seus princípios basilares. Os direitos culturais, além de serem direitos humanos previstos expressamente na Declaração Universal de Direitos Humanos de 1948, no Brasil, encontram-se devidamente normatizados na Constituição Federal de 1988, devido à sua relevância como fator de singularização da pessoa humana. Como afirma Bernardo Novaes da Mata Machado, os direitos culturais são parte integrante dos direitos humanos, cuja história remonta à Revolução Francesa e à sua Declaração dos Direitos Humanos do Homem e do Cidadão, de 1789, que sustentou serem os indivíduos portadores de direitos inerentes à pessoa humana, tais como o direito à vida e à liberdade. Fato é que a cultura reflete o modo de vida de uma sociedade, além de interferir em seu modo de pensar e agir, sendo fator de fortalecimento da identidade de um povo e, indubitavelmente, do desenvolvimento humano. Conforme afirma José Márcio Barros, abre aspas, a cultura refere-se tanto ao modo de vida total de um povo, isso inclui tudo aquilo que é socialmente apreendido e transmitido, quanto ao processo de cultivo e desenvolvimento mental, subjetivo e espiritual, através de práticas e subjetividades específicas, comumente chamadas de manifestações artísticas. Fecha aspas. Nesse sentido, com o intuito de garantir o direito à cultura, assim diz a Constituição, artigo 215, o Estado garantirá a todos o pleno exercício dos direitos culturais e acesso às fontes da cultura nacional, e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais. Parágrafo 1º. O Estado protegerá as manifestações das culturas populares, indígenas e afro-brasileiras, e de outros grupos participantes do processo civilizatório nacional. Parágrafo 2º. A lei disporá sobre a fixação de datas comemorativas de alta significação para os diferentes segmentos étnicos nacionais. O município de Mostardas aderiu, desde o dia 30 de março de 2017, ao Sistema Nacional de Cultura, que nos dá a condição de estar colocando este direito social na condição prioritária do âmbito local. O presente projeto de lei busca agora dotar o município de mecanismos necessários para a instrumentalização da cultura como um direito de todos, além de estabelecer as regras, criar e organizar espaços de controle social, também fica garantindo as formas de financiamento público, com destaque para a transparência e autonomia dos atores sociais. Compreendemos, assim, que com essa proposta avançaremos na construção de uma cidade que valoriza a cultura e promove, assim, mais qualidade de vida aos seus habitantes. São estas, senhor presidente, as razões que me levam a propor o presente projeto de lei, esperando a análise dessa casa e, ao final, sua aprovação, valendo-me da oportunidade para reiterar minhas cordiais saudações. Mostardas, 28 de março de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedroni de Souza. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 61 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Se colocar de pé, rejeita. Então, está aprovado o projeto de lei 61 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis.
Expediente número 62/2018 altera a redação dos artigos 3º e 4º da Lei Municipal número 3230, de 23 de abril de 2014, os artigos 1º e 2º da Lei Municipal número 3567, de 31 de janeiro de 2017, o artigo 1º da Lei Municipal 2646, de 26 de janeiro de 2010. Senhor Presidente, o presente projeto de lei busca autorização legislativa para adequar as necessidades da administração no que diz respeito ao funcionamento de algumas comissões, controle interno e pregoeiro, que fazem parte da rotina administrativa. Cada vez mais se impõem obrigações administrativas e as rotinas adicionais sobrepesam as tarefas diárias dos servidores. Além disso, estamos atualizando e remodelando o funcionamento do controle interno, que terá na figura do servidor com dedicação exclusiva praticamente um coordenador, uma vez que é o principal responsável da unidade. A legislação também impõe que a administração pública adote quase que na integralidade, como ato de compra, modalidade de pregão e registro de preços, o que tem aumentado sobremaneira a demanda de serviço do pregoeiro, motivo pelo qual estamos corrigindo o valor da gratificação. Baseados no que foi exposto, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrados 28 de março de 2018, Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, Presidente. O projeto de lei 62 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o projeto de lei 62 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis. Expediente número 63/2018, projeto de lei número 63/2018, altera artigo 59, modifica e acrescenta parágrafos na Lei Municipal 2166, de 30 de maio de 2006. Senhor Presidente, presente projeto de lei visa adequar a legislação municipal para o pagamento da gratificação de difícil provimento aos professores da rede municipal. A gratificação está prevista no artigo 59 e seus parágrafos da Lei Municipal 2166, de 30 de maio de 2006, porém, até o momento, não foi regulamentada. Para o pagamento, precisamos fazer algumas alterações na lei existente, já que tem lacunas a serem preenchidas, e é o que estamos propondo através do projeto. Outras necessidades serão atendidas por decreto, já que o desejo da administração atual é começar logo o pagamento dessa gratificação. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrado às 28 de março de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. O projeto tem parecer favorável das comissões, Presidente. O projeto de lei 63 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 63 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis.
Expediente número 64/2018, abre créditos para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária de equipamentos e material permanente, referente à emenda parlamentar, no valor de R$ 44.990, referente à emenda da deputada Maria do Rosário para o posto de saúde ESF da Solidão e Centro Comunitário. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 28 de março de 2018. Assina o prefeito Moisés Batista Pedroni de Souza. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 64 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 64 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis. Expediente número 5/2018, indicação à autoria do vereador Ednei Machado, que o Executivo Municipal contrate uma empresa especializada em levantamento plano e altimétrico, com a finalidade de promover o nivelamento de ruas, esgotos e vias públicas do perímetro urbano, adequando o sistema de drenagem da cidade para reduzir impactos quando da ocorrência de chuvas acima da média. Aqui nessa aqui, né? Expediente 005 de 2018, indicação do vereador Ednei Machado do PDT, está em discussão. Então, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade a indicação de autoria do vereador Ednei Machado do PDT. Podemos votar em todos os pedidos juntos? Vereador D'Angelo, podemos votar todos juntos, então? Então, tá. São os pedidos de informação número 12 de 2018, de autoria dos vereadores Ednei Machado, Dr. Luiz Jader Silva, André Soares da Pereira. Pedido de informação expediente número 13, de autoria do vereador Ednei Machado. O expediente número 14, pedido de informação também de autoria do vereador Ednei Machado. O expediente número 15, pedido de informação de autoria dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. Então está em discussão os pedidos, pedido de indicação 12, 13, 14 e 15. Está em discussão os pedidos dos vereadores. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade,
o pedido do pedido e indicação dos vereadores, informação de todos os dos vereadores. É isso, também não vou ler, né? Não vou ler picadinho. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador, por ordem do vereador Lazinho Costa, do PDT. Opa, mas aqui mais uma bola nas costas de mim, foi a doutora aqui. MDB? MDB? Não, PDT, tá certo. Desculpa, que foi um... Né? Senhor presidente, colega vereadores, plateia que não assiste. Senhor presidente, eu quero nesse espaço ressaltar o que o vereador Tony falou, que nós temos, amanhã vamos receber uma resposta da reunião com o novo secretário, né, e o deputado Gabriel, se vai ser quarto ou quinto, mas isso aí nós temos em prol do nosso município, lutar para a BR-116 aí que tem que tapar esse buraco. Me disseram que começaram hoje, mas a gente não viu, não tem como a gente... 101. Tá bom, não tem problema. O problema é tapar os buracos. Então a gente não viu, a gente vai marcar reunião igual para quinta-feira, se Deus quiser estaremos lá em prol do nosso município, defendendo a nossa comunidade. E também, presidente, eu quero ressaltar o vereador Tony, Vossa Excelência falou sobre o Minizô, eu quero deixar bem claro aqui que é um pedido meu, quero mais agradecer o governo que limpou ali para nós fazer uma praça para aquela comunidade que tanto merece o nosso respeito, e para não dizer que o vereador Lazinho quer se promover em cima das coisas, eu convidei meu colega vereador Tony, para nós, sim, no governo estadual, tentar construir, tentar ver se conseguimos uma academia ao ar livre, que o vereador Tony conseguiu lá para a praça, um aqui para o nosso Minizô, que será muito bem-vindo para aquela comunidade que muito merece. Então, eu acho que o vereador está aí é para trabalhar, e dessa forma eu estou sempre lutando para a nossa comunidade e sempre respeitando a casa da Dama Cedeira. Seria isso, muito obrigado. Obrigado, vereador Lazinho. Vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, na verdade eu tinha alguns assuntos e algumas reivindicações para falar na reunião na noite de hoje, que recebi durante o dia de hoje. E a gente acaba se esquecendo porque são muitos assuntos, mas uma delas... O vereador Tony estava junto quando recebemos algumas pessoas, na verdade, duas pessoas, lá do rincão do Cristóvão Pereira. Nós estamos ao final dessa semana agora, vereador Tony,
a um mês do rodeio do Rincão, a maior festa campeira que tem no município de Mostardas. E o que foi nos passado na tarde de hoje é que se não conseguir o conserto daquela ponte, se não tiver uma estrutura melhor, né? Teve uma comissão hoje, pelo que nos informaram, procurando o prefeito municipal, que não estava no município, mas não sei se falaram com alguém, enfim, ele não tinha alguma situação ainda, a gente sabe, já foi falado aqui, está num processo de licitação, a gente sabe que isso é demorado, até nem sei a quantas antes, talvez depois o vereador, não sei se algum dos vereadores pode nos informar, ou até a gente liga ou faz algum pedido de informação, a saber a quantas andas, né, essa licitação sobre a ponte, o acesso do Rincão do Cristóvão Pereira, e a gente sabe, né, que vem períodos chuvosos agora, mês de maio, o rodeio do Rincão é no mês de maio, dia 17, né? A comunidade está se mobilizando, então a gente gostaria de pedir a gentileza lá para o pessoal do Rincão do Cristóvão Pereira. Também tivemos visita do pessoal dos Teixeiras hoje, reivindicando a parada, e eu vou falar por nome porque me esqueci o nome do beco que ela me deu. A antiga parada da Betinha, né? Que a Betinha morava nos Teixeiras, uma pessoa que a gente conhece bem, agora é conterrâneo do vereador Léo lá nas Cacimbas, mas tinha uma antiga parada ali que se chamava uma parada da Betinha. A parada caiu, enfim, isso não é de agora, e o pessoal veio fazer a solicitação aqui. E naquele beco, o último poste, que há muito tempo tem uma luz queimada, o pessoal pediu também. Então as minhas solicitações eu faço em caminho, porque as pessoas, senhor presidente, estão tendo uma certa dificuldade de conseguir fazer os seus encaminhamentos. E talvez daqui um pouco, né, acho que talvez o executivo fique uma sugestão aqui, não crítica, que deixe uma pessoa responsável por isso. Porque as pessoas vêm procurar o secretário de obras, o secretário de agricultura, muitas vezes estão no interior trabalhando. Trabalho muito. Tentam ligar o telefone, não pega, é óbvio, estão no interior trabalhando, nas suas máquinas não tem, não estão aqui dando expediente, o pessoal não consegue falar com o secretário para fazer esses pedidos. Vão no prefeitura, não consegue êxito com o prefeito acho que está trabalhando bastante também, tomara que esteja, né, durante a semana, alguns dias não está na prefeitura, e as pessoas têm uma dificuldade de encontrar o prefeito, então daqui um pouco monte uma secretaria, não, porque tem muito CC no governo, não precisa botar mais, eu acho. Mas daqui um pouco bota uma pessoa responsável para pegar esses pedidos desse pessoal que tem ido até o executivo e não consegue êxito. Não tem, porque não sabe onde é que vão para um lado, mandam para outro. Né? Eu não sei se esse de 3 mil e pouco lá da Secretaria de Obras, talvez pode ficar talvez com esses pedidos para tentar passar para as pessoas. Olha, vamos fazer tal dia, tem a previsão tal, vai entrar na agenda tal, porque eu acho que aí fica melhor as pessoas, e não tem, eu não tenho problema nenhum das pessoas virem aqui na Câmara me procurar para fazer esses pedidos. Isso é meu papel, é minha função. Eu sempre digo isso e vou dizer, não tem problema nenhum. Mas é que tem, às vezes tem umas pessoas que não gostam que eu fale. Não gostam que eu cobre, não gostam que eu diga, mas o que eu vou fazer se as pessoas vêm aqui? Bate na porta da casa do povo. Sou representante deles, aí não vou falar, não vou cobrar. Vão na prefeitura, não acho ninguém para reclamar. Vem aqui para reclamar para nós. E eu, de muito bom grado, procuro fazer minha parte. Né? Encaminhar, passar, falar. Esse é o nosso papel. Mas, senhor presidente, nós temos alguns assuntos, e eu, como eu já disse, amanhã eu vou estar visitando as escolas, creches, enfim, na educação. Nós temos um problema muito sério em todos os municípios, não é só aqui em Mostardas. É muito fácil, não é que é muito fácil, mas foi, não foi fácil, né, vereador Gedro? O senhor sabe, o senhor foi um grande parceiro, deputado Busato naquela época, da creche L ali na vila. Mas, enfim, uma creche, vereador André Soares, para o município de Mostardas, ela vem, é construída, faz, e para tocar essa creche depois? É, vereador? Recurso do Estado, até pouco tempo estava falando aqui, está atrasado, não sei se vem, se está vindo, se não vem. Federal, que não atrasava, começou a atrasar. E como é que ficam os municípios nessa situação toda? Porque emenda é barbada. Hoje em dia, emenda em Brasília, dá para sair de barco, vir pelo oceano e encostar aqui na Barra, aqui ou no cais ali em Rio Grande. Porque o que mais tem hoje é deputado que se troca por emenda e por cargo. Isso aí na política já está assim, já. Isso aí não é mais novidade para ninguém. A emenda é barbada, uma UPA para essas grandes cidades, infestaram de UPA. E para tocar essas UPA agora? Técnico de enfermagem, doutor, enfermeiro, uma estrutura toda para os municípios. Aí, claro, não vão quebrar município, mas claro que vão quebrar. Como é que o município vai sustentar? E o nosso aqui, está tranquilo, nós não podemos aqui, como eu disse, vereador Gede, está tranquilo. O prefeito tem procurado fazer uma gestão, tem procurado. Nós fizemos operação veraneio hoje por conta dos cofres públicos dos municípios, vereadores. Pode dizer que se eu estou errado, vem aqui me dizer. Então é tudo em cima do município, é tudo o município que faz, e aí o que vai ser feito? Mas depois quebra os municípios, vai ser, o que nós vamos fazer? O que da vida? O que da vida? Conclui em 30 segundos, senhor presidente. Então acho que isso é outra coisa para se pensar. Né? A estrutura que nós temos no nosso município, o que, que nós podemos fazer para melhorar. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Vereador André Soares, com a palavra o vereador.
Presidente, para não deixar os assuntos assim, sem uma devida conclusão, eu gostaria aqui de trazer já de pronta informação ao vereador D'Ângelo, que a ponte do Rincão, desde que houve, vamos dizer assim, o abalo, vereador Adelino, o trabalho está sendo feito. Tanto é que o município não se escusou em momento nenhum. Tanto é que foi lá construir um desvio. Está muito bem, obrigado, desvio. A safra está escoando, passando pelo desvio. A situação é preocupante, mas nunca, nem um minuto, o município, a administração municipal, deixou de trabalhar na construção do processo de restauração ou até mesmo de a construção de uma nova ponte. Né? Inclusive procurou proprietários das terras vizinhas fazer desvio, enfim, uma série de questões. O projeto deve ser entregue amanhã da ponte. Na administração pública, a mesma empresa que faz o projeto, ela não pode executar a obra. Isso é da lei de licitações, não tem que ser feito. Para contratar o projeto, tem que fazer um processo licitatório. Agora, é entregue o projeto amanhã, e se abre um novo processo licitatório para construir, ou, eu não conheço, ainda não tenho essa informação, para construir a nova ponte, ou para restaurar a que está lá ainda. Então, o governo está trabalhando e a solução vai ser dada, mas dentro do que diz a lei, dentro do que manda a lei. Não vai se atropelar processo nenhum, até porque a comunidade não está sem acesso. A comunidade está tendo acesso, e um acesso tranquilo até o momento. Ninguém deixou de passar na estrada por causa do desvio que foi feito. Com relação, eu entendo aqui, e sei bem, o discurso político do vereador D'Ângelo, em outra oportunidade eu já o fiz, parecido, cada um com a sua característica, mas a gente amadurece com o tempo. A gente amadurece com o tempo e vê que isso não leva a nada e a lugar nenhum. O vereador D'Ângelo tem tentado aqui dizer que o governo tem muito CC, que o prefeito não trabalha, que o prefeito vive em Porto Alegre, que o prefeito vive na faculdade, que o prefeito vive viajando. Já falou várias vezes aqui que o prefeito está mais ocupado com a faculdade do que com a prefeitura. Olha, eu estou, como diz, agora não tenho dito mais, porque até faz algum tempo que não convivo com ela, mas eu quero dizer que dizia, mas não é que a pessoa morreu, está muito bem, graças a Deus. A doutora Nádia, que foi procuradora do município por muitos anos e vários governos, eu estou gravitando, como ela costumava dizer, em torno da administração pública em Mostardes há praticamente aí 18 anos, 17 anos. O prefeito, ele é afeito, não é esse, é todos os prefeitos, tem uma série de compromissos, não só aqui na cidade, como fora da cidade. E o prefeito Moisés, eu trabalhei até bem pouco tempo, muito próximo, no gabinete do prefeito, agora retornei para a minha secretaria de origem, que é a secretaria de administração, o prefeito atende todo mundo que procura ele. Agora, muitas vezes as pessoas chegam ali e querem que o prefeito pare tudo que está fazendo, pare uma reunião importante, vereador Jeder, com secretários que podem estar definindo algum projeto, enfim, para atender as pessoas. Nós temos que, aqui em Mostardas, parar com essa... Que nem do vereador D'Ângelo, amanhã talvez... Eu já estou acostumado, o senhor talvez não tenha acostumado, mas eu já acostumei a levar pedrada. Nós temos que parar com essa coisa, que se eu não falar com o prefeito, se eu não falar com o secretário, meu problema não vai ser resolvido. O município tem quase 500 servidores. Quase na totalidade, efetivos. Em grande parte, todos muito competentes. E até os que não são competentes têm a capacidade intelectual de dizer: o Zé Dascove, secretário, esteve aqui hoje pedindo para que seja consertado o buraco na frente da sua casa. Tem que parar com essa história de ter que falar com o secretário, ter que falar com o prefeito, ter que falar com... Quem é que fala aqui com o governador? Qual o servidor público que tem o salário atrasado que fala com o governador? Nenhum. Nem nós, vereadores, conseguimos falar. Imagina um cidadão comum. E olha que eu estou dizendo que isso não é o que acontece aqui em Mostardos. Quando o prefeito não está, como é o caso hoje, não estava, por uma audiência em Porto Alegre, uma audiência na justiça, diga-se de passagem, do município, a chefe de gabinete, Laís, tem atendido todos os cidadãos que procuram o município,
que procuram o gabinete. Todos, não sai ninguém sem atendimento. Estou concluindo, presidente. Estou concluindo. Atende todos. E quando o prefeito está, também atende todos. E o prefeito está na maioria dos dias. Então eu entendo aqui o discurso do vereador D'Ângelo e respeito, mas isso não constrói nada. Há pouco tempo o vereador disse que a gente tem que construir, que a gente tem que parar de conversas e construir. Esse tipo de discurso não constrói nada. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador André. Vereador Jeder. Obrigado. Agradece. Vereador Dr. Luiz. Agradece. Vereador Adilino Silveira. A palavra, vereador. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Presidente, mas essa semana eu vi um monte de blá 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 num grupo que eu tô, inclusive falando da estrada do Aguapé. Faz muitos anos não atola uma carreta na estrada do Aguapé, né? Serviu de chacota, de fotos e um monte de coisa. Mas, pelo que eu vejo, nós não temos nem patrola lá, né? Infelizmente, não temos uma patrola. Recebi uma reclamação do Beco Vogeli que faz mais de mês que uma patrola não vai lá. Inclusive, tem um buraco lá que está terrível. Aí, quando a gente vem aqui e reclama alguma coisa, é porque o cara quer fazer nome em cima de outros colegas, de prefeito. Mas é o nosso trabalho vir aqui. É o único lugar que nós temos para abrir a boca e falar o que está errado. Então, se torna tão difícil a gente vir, porque como eu estou sentado nessa cadeira, estou vendo cada um falar, e não é de hoje, é de vários mandatos, que fulano não faz, Beltrano não faz, e chega na hora, vai pro trono lá e a coisa muda. Infelizmente a coisa muda. O Beco dos Colodianos também, hoje me fizeram a pergunta, mesmo que fizeram pro vereador D'Ângelo, qual é a cor da patrola? Toda esburacada, não aparece ninguém lá. E nós estamos aqui, esperando uma solução. Sobre as diárias, eu nem vou comentar. O vereador Dan já comentou. Não vou nem comentar mais sobre isso. Jorge Amaro, tivemos uma reunião na Lagoa Azul. Inclusive, tinha vários colegas lá. Jorge Amaro e Dudu Verade fizeram promessa lá que a partir de mês de março, começo de mês de março, estaria tudo medido. Foi isso? Estou mentindo, vereador? Estaria tudo medido, tudo prontinho, que a juizinha abriu e estaria lá. Eu não gosto de entrar em bate-papo de grupo. Principalmente quando começa a dar umas idiotices e entra no meio. Mas aquele grupo está lá perguntando. Cadê? Foram medir? Tem solução de quando essa juíza vai vir? Depois, quando nós somos taxados aqui, nós somos ruins? Que vereador não faz nada. É a primeira coisa que acontece. Aí um secretário erra lá, não vai patrolar tal estrada, prefeito não dá bola. E o quem é? Primeira coisa que eles abrem a boca. Cadê os vereadores? Onde é que é um dos vereadores que ganha muito bem para isso? Ó, vou dizer uma verdade aqui, ó. Nós todos temos por dentro de tudo o que acontece. Só que se a gente vai falar tudo mesmo certinho, certinho, é lamentável. Mas eu vou entrar mais a fundo em certas reclamações que estão acontecendo aí. Na próxima semana a gente vai conversar melhor. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador Ednei, com a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que nos acompanha aqui no plenário, nas suas residências, boa noite. Bom, senhor presidente, me manifestar aqui sobre alguns assuntos. Primeiro, já pedir
ao pessoal do MDB, aos nossos colegas vereadores, que quinta-feira, né, nos passem certinho o horário dessa reunião, que é importante. A nossa RST 101 está aniquilada novamente, né, sem condições, é cacimbas, é povos, é São Simão, e com as chuvas, então, a buraqueira tomou conta da nossa rodovia. E nós temos que, sim, que ir lá e pressionar o governo do estado para que comece a Operação Tapa-Buracos e conclua essa Operação Tapa-Buracos, que não é possível que não consiga fazer um tapa-buracos na nossa rodovia em Mostardas e os nossos carros estejam esfarelando nessa rodovia. E as ambulâncias, os carros públicos também, dando prejuízo a todo o nosso município. Então, sou parceiro, me comuniquem o horário, o dia dessa reunião, e acredito que os demais, quem puder ir também, é importante convidar o prefeito municipal. Isso não tem política, não tem partido, é de todos nós. Vamos convidar o prefeito Moisés, vamos convidar aí quem puder, daqui a pouco a OAB, o sindicato, os nossos representantes também, para que a gente possa fazer lá um mutirão e cobrar deles, né, para que eles possam nos dar uma solução. Há muitas coisas a gente cobra do poder público, né? Mas hoje eu fui procurado pela comunidade que mora próxima à escola da Subaixada, a Escola Rui Miguel. Existe um problema grave na rua Arno Inácio de Souza, casualmente é a minha rua, mas é na parte próxima à escola, de particulares, casualmente é um particular, que está obstruindo a saída de água. E olhem só a responsabilidade disso aí. É próximo a uma escola municipal, vereador Jeder, e vários moradores estão tendo dificuldade ali de acesso àquela rua, inclusive alunos no período da escola. E esse particular, que agora fechou o seu terreno, não está permitindo que a prefeitura utilize o escoamento da água por ali. Então, hoje eu fui procurado por essa comunidade, liguei para o prefeito na mesma hora, o prefeito já está há algum tempo procurando uma solução. E nós vamos aguardar até sexta-feira. A engenharia da prefeitura vai lá mais uma vez, vai ver por que, que não está saindo água por ali, onde é que foi a obstrução, e não é pessoa leiga. Não é coisa de pessoa leiga. É coisa de pessoa que entende que é uma água pública e tem que escoar por onde a engenharia determinar. E aí eu cobrei do prefeito o seguinte: até sexta-feira, ou autoriza, ou a prefeitura utiliza os meios legais. Entra na justiça e pega uma liminar. Porque são dezenas de casas ali que estão sendo alagadas e comprometidas por causa de uma pessoa irresponsável. E aí vão cobrar da prefeitura, vão cobrar dos vereadores, vão cobrar todo mundo. Mas será que nós estamos fazendo o nosso papel também como cidadãos? Essas pessoas não podem obstruir. A água tem que sair por ali, tem que sair por ali. Se tiver um desvio, se puder conciliar, melhor. Mas se não puder, até sexta-feira o prefeito se comprometeu a dar um retorno para nós, através do setor de engenharia. E se não for feito, segunda-feira eu já combinei com a comunidade. Vamos fazer um abaixo-assinado e vamos levar ao Ministério Público. E aí vamos ver. Porque senão não adianta a gente cobrar da prefeitura que a gente quer melhoria nas ruas, vereador Lazinho, se tem um cidadão que resolveu trancar a água e não deixa a água passar. E tem gente alagando seus terrenos e tem alunos que estão passando por dentro da água para chegar na escola. Então são essas questões que agora vamos aguardar até sexta-feira, rua Arno Inácio de Souza. Senão, vamos ter que achar uma solução de outra forma. Ou a prefeitura ingressa na justiça e consegue eliminar, ou consegue um desvio através da engenharia por outro imóvel, ou senão vamos fazer uma baixa assinada da comunidade e vamos ao Ministério Público. Agora, aquelas pessoas que estão ali, naquela vizinhança, eles não têm mais condições de suportar alguém obstruindo a passagem de água. Sobre a questão do meio ambiente, eu fui lá, protocolei requerimento com a juíza federal, doutora Clarides, pedindo uma audiência para ela, ia comunicar aos colegas vereadores, ela estava de férias em fevereiro, e até agora não veio resposta. E a Justiça Federal está numa lentidão tremenda nesse processo. E vai continuar. Quem está achando que vai liberar a praia muito rápido, não vai liberar. As praias do município de Mostardas, infelizmente, ainda vão demorar a ser liberadas por lentidão da Justiça Federal. E talvez nós tenhamos que fazer um ofício do Poder Legislativo. Não um requerimento que eu fui lá e tentei conciliar com ela para ter uma audiência. Talvez um ofício do Poder Legislativo, solicitando uma audiência com a magistrada. Porque a nossa comunidade está na incerteza jurídica tremenda. 30 segundos para concluir, presidente. Cobrando IPTU onde não pode cobrar, não pode se construir absolutamente nada. Colocando a pessoa na justiça,
para cobrança de IPTU, porque se o prefeito não coloca é penalizado, mas a Justiça Federal não autoriza nem sequer ligar a energia elétrica em muitas residências dos nossos balneários. Então, vai ficar, eu vou solicitar semana que vem, se os colegas quiserem assinar junto, um ofício do Legislativo marcando uma audiência com a Justiça Federal, com a juíza, porque essa incerteza jurídica não pode permanecer. Obrigado, boa noite, presidente. Obrigado, vereador. Por ordem, o vereador Tony Araújo. Com a palavra, vereador. É complicado. Presidente, eu quero, primeiro, é bom que a base do governo, de repente até para esclarecer, diga aqui, o prefeito que adora as redes sociais, adora fazer isso aí, fala então qual é o dia que ele não vai estar atendendo a prefeitura, que ele vai estar fazendo sua faculdade, aí as pessoas que querem, porque tem gente que quer falar com ele, tem coisa que é com ele, e aí as pessoas não ficam feitas de bobo e não vão lá. Qual é o dia que o prefeito não está aí? Que ele faz a faculdade dele, vereador Ângelo. Eu certamente eu não sei. Aí assim a comunidade. E outra coisa. Várias pessoas, várias, foram uma, duas, três, quatro, e ele estando ali nunca atendeu. Nunca atendeu. Mas é muito fácil quando tu tá aqui, ó, que o vereador Ângelo foi feliz no que falou. Quando era aqui, ó, ele estava ocupando o cargo aqui, do então prefeito Antônio Terra, era o primeiro, ó. A dá-lhe pau. E ele, olha, e eu vou dizer, vereador D'Ângelo, nós não fizemos nem a metade da metade do que ele fazia aqui. Aí agora os vereadores estão cobrando. Os vereadores estão cobrando. Aí politicagem. Politicagem não, meu amigo. Eu tenho aqui, ó. Eu tenho aqui no meu celular para quem quiser ver. Só agora, na reunião, o meu assessor atendeu 4 telefonemas só do quarto distrito. O descaso que estão fazendo lá no quarto distrito. O Beco do Vangelico. E não foi um nem dois, pessoas diferentes, pessoas sérias. A patroa faz mais de mês que não passa lá. Da onde é que está o Mustardos para todos? Aonde? Me expliquem. Tem reunião semana que vem? Aonde? O desrespeito à comunidade. O lixo, tem foto ali, vereador D'Ângelo. O lixo, está ali as fotos. Faz mais de uma semana que não é recolhido o lixo lá. E aí, vereador Léo, lá do quarto distrito, o que está acontecendo? A comunidade quer saber o que está acontecendo. É uma pouca vergonha. Aí o vereador Tony vem aqui, é demagogo, está fazendo demagogia, está fazendo isso, está fazendo aquilo outro. E não é brincadeira, vereador Jeder, que o senhor falou que eu estava dando risadinha quando falou na questão da Espagro. Sou parceiro, se tem que apurar, não importa se é Alexandre, se é Moisés, se é Marne, se é Antônio Terra, para mim não tem. Comigo a coisa séria é séria. Eu não fico fazendo gracinha com coisa séria, meu amigo. Não fico, não. E vamos apurar. Se prefeito Alexandre errou, tem que pagar. Prefeito Antônio errou, tem que pagar. Prefeito Marne errou, tem que pagar. E se o prefeito Moisés errar, vai ter que pagar também. Vereador, meu amigo, doutor Luiz, é assim a coisa. E ninguém está fazendo politicagem. Eu estou cobrando. Questão da que o vereador Ednei falou aqui também, da Arno. Eu já fiz um pedido faz anos já para fazer um processo para ver drenagem, até boca de lobo, entre outras coisas ali, na medida do possível for fazer, só disse que está dentro do cronograma, mais nada. Eu não vou entrar nessa questão pessoal, vereador Ednei. O senhor falou aí que a proprietária ou o proprietário, que não sei quem é que seja, está impedindo, eu não sei se ela quer construir alguma coisa ali ou não, porque aí se o terreno é dela e ela quer construir, vai botar dentro do terreno dela ali? Bom, eu não sei, aí é um estudo, aí a gente, se tiver errado a gente vai ver, aí é outra questão. Mas, nós não podemos ficar jogando para cima como que nada estiver acontecendo. Tá errado. Não tem planejamento, a estrada da praia. Todos viram ali. Eu me pronuncio a respeito de política muito pouco no Facebook.
Eu gosto, às vezes, boto minhas fotos, um bom dia para meus amigos. Muito bem. Só que ali a gente vê o carro ali que aconteceu com o carro. Engoliu o carro ali à frente do carro. E aí, tá certo isso, meus amigos? Tá certo ou tá errado? Tá tendo um planejamento, tá tendo uma atenção especial com o Manoel Cerdense, vereador D'Ângelo? Mas aí é politicagem. E o prefeito, falando em redes sociais, falou que nunca, falou em ex-prefeito, coisa e tal. Eu vou reforçar aqui. Maior, o que ele fez com o prefeito Antônio. E eu estou dizendo prefeito Antônio, porque é o que eu me lembro, que ele era vereador aqui e eu participava das reuniões. Se fosse outro prefeito, podia dizer. Aí é politicagem, politicagem. Se for politicagem, vou continuar fazendo essa politicagem para ajudar a minha comunidade. 30 segundos, presidente. Para ajudar a minha comunidade. Olha, e graças a Deus, cada vez mais e mais e mais a comunidade, eu peço para assistir as reuniões, estão sabendo o que está acontecendo, e com certeza eu tinha muitas coisas para falar aqui, até meio me enredei nos assuntos aqui, mas meu espaço foi pouco hoje. Uma boa semana a todos. Obrigado, vereador. Então encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 16 de abril de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Uma boa noite a todos.